Como é que é, família? What's good, what's good? Já sabem quem está na casa, a família Foresight CZO. Já sabem, estamos aqui mais uma vez na nossa aproximação aqui do Foresight News. E como vocês sabem, eu estou sempre acompanhado de quem? De quem? Exatamente. Epa, família, hoje nós temos 4 tópicos para vocês, né? Deixa-me já dizer que o primeiro tópico é o Foresight Prospect, né? Nós vamos estar a falar sobre a Foresight Prospect. Segundo tópico, temos as categorias, né, da Foresight nesse momento. Terceiro tópico, nós vamos ter as atualizações da team, as news mesmo da team. E como último tópico, que é, acho que é o melhor tópico que muita gente quer, estamos a falar do Foresight Cup, mano, Forest Cup, família. Então, é assim, sem mais demora, nós vamos começar aí já com o primeiro tópico, let's get it. Ok, então, família, nós vamos então começar aqui com o primeiro tópico, que é sobre a Foresight Prospect, família. É o seguinte, há muito people aí da comunidade, e não só, há muitos jogadores que também já fizeram parte da Foresight Prospect. E, quer dizer, fizeram parte, não vou dizer fizeram parte, mas tipo, entraram e ficaram menos de 2 ou 3 dias, né? E tiveram uma ideia muito errada da Foresight Prospect. É o seguinte, família, todos os jogadores da Foresight Prospect são jogadores da Foresight, em primeiro lugar. Segundo lugar, família, Foresight Prospect é uma área da Foresight em que nós levamos muito a sério, família. Por quê? Porque é praticamente onde nós metemos os players que querem ter a oportunidade de fazer parte da Foresight, né? Mas que eles têm habilidades, mas que ainda falta um bocadinho de skill. De semana a semana os players são avaliados. Todo final de semana nós estamos a avaliar os players para ver se os players realmente estão a ter algum progresso. E eles só passam para a próxima fase quando realmente mostram que estão aptos para passar para a próxima fase. Então, dizer também, família, que a Foresight Prospect tem uma gerência muito fixe. Tem uma gerência muito fixe mesmo. Nós temos lá managers, mano. Nós temos editores de vídeo, temos editores de imagem, família. Então, não é uma coisa de brincadeira, família. É uma coisa séria mesmo. Então, tu que estás aí, esta era a oportunidade de entrar na Foresight, mano. Tens que ter a certeza que tens que passar mesmo pela Prospect, família. Estão a perceber, né? E é mesmo lá onde tudo vai acontecer. Então, é praticamente isso que eu tinha a falar sobre a Prospect, família. Qualquer dúvida que vocês tiverem, deixem aí nos comentários que nós vamos estar a tirar as dúvidas. Então, vai gosto. Vamos lá bazar para o próximo tópico, mano. E o próximo e segundo tópico é basicamente sobre as categorias de players da Foresight. Yes. Primeira categoria, nós temos aí a Foresight Prospect, não é? Como vocês já disse muito bem, que é basicamente uma academia que nós temos aí alguns players, não é? Que tá a precisar de algumas características a mais enquanto player, como skills, noção de jogo e por aí fora, não é? Exato, exato. Também já disse muito bem, volto a dizer, não temos só players na Foresight Prospect, também temos aí editores e muito mais, não é? Então já não vou falar muito sobre a Foresight Prospect. Yep. Vamos então para a segunda categoria, que é basicamente o Team A. O Team A que é representado por aqueles players que já estão na Foresight há um tempinho, né? E que já têm um certo reconhecimento na comunidade, principalmente angolana, não é? Estou a falar aí de Foresight Lulas, de Foresight Damage e por aí fora, não é? Players de qualidade, extremamente bons, mano. Sim, então é só alegria aqui no Team A. A terceira categoria, melhor dizendo, que é a Elite, mano. A Elite, nós temos aí os grandíssimos players da Foresight, mano. Gajos extremamente rijos mesmo. Estamos a falar de Foresight Dennis, de Foresight Kitro, Foresight Kairos, Foresight Jimmy, mano. Gajos. Foresight G. Július, mano. Gajos pesados. Então, tu que queres fazer parte da Foresight, tens que perceber que tens que passar por um percurso, atendendo que nós também somos uma team internacional e estamos a procurar players de extrema qualidade. Vais ter que passar na Foresight Prospect, aprender, tirar esses erros aí que tu cometes, erros básicos, então, e só assim passas para o Team A. Então, mano, acho que podemos passar aí para o exato. Terceiro tópico, família, então, como vocês viram aí, eu estive a citar, são as atualizações da Foresight, família. É o seguinte, eu sei que para aqueles que são mais atentos e seguem a Foresight, nós passamos, ou melhor, nós demos um passo muito grande, que foi registar a nossa marca como uma esports team internacional, família. Então nós somos atualmente reconhecidos internacionalmente como uma esports team, família, o que é um passo muito grande ao nosso ver. E, obviamente, para acompanhar esse passo muito grande, família, nós tomamos também duas cenas muito, mas muito importantes, que foram
o nosso logotipo, né? É o principal, como vocês viram aí, nós temos o nosso logotipo aí. Fomos obrigados a fazer isso, família, porque nós somos profissionais e agora precisamos de algo profissional, um logotipo profissional para nos dar mais abertura, nós fazemos aquilo que nós quisermos. E praticamente, família, temos também aí a nossa jerseys, que eu sei que muito people curtiu, mano, muito people mesmo curtiu e estão ansiosos para estar disponível aí nos sítios onde eles residem. Família, a cena foi criada no Brasil e já está disponível no Brasil. Nós vamos estar aqui a passar imagens do website onde estão disponíveis no Brasil. Quem está no Brasil, faça a sua compra lá, que nós vamos agradecer. Tire sempre uma foto nas cenas. Epa, posto, mano, mostra mesmo o drip, mostra o drip, porque está mesmo dope, mano, não tem como. E dizer que vai estar disponível brevemente em Portugal e em Luanda, família. Então é só vocês ficarem atentos aí para mais informações sobre a disponibilidade da nossa jersey. Epa, bro, acho que antes do último tópico nós temos aquele mambo assim mais gostoso, não? Exatamente. Que temos? E agora chegou aquele momento também meio gostosinho, né? Em que estaremos aqui a ver algumas plays da semana de alguns players da Forsyth, não é? Yep, yep. Então, acho que podemos ir embora. Vamos. Yeah, let's get it. Bora. Bora, Steve. Comigo. José, eu joguei muito. Alguém clipa isso, meu Deus. Alguém clipa só, é só escrever exclamação aqui. Como quarto e último tópico, nós temos nada mais, nada menos que o nosso Forest Cup. Yeah. Durante muito tempo, à espera do nosso campeonato, é só para vos dizer que estará a acontecer já no próximo final de semana, ou seja, no sábado e no domingo, no dia 29 e dia 30, às 18 horas, mano. Nós estaremos a fazer acontecer para vocês, concernente às inscrições. Vocês terão aí, nesse exato momento, os números em que vocês poderão puxar, ou seja, mandar uma mensagem no WhatsApp a inscrever o seu trio, não é? Estará aí na descrição do vídeo e nos comentários afixados. Então não hesite, mano, inscreva o seu trio. Não tenha medo se és bot, se são bot, porque aqui vamos analisar trio por trio. Então exato. Esteja à vontade. Então, para ti que ainda não fizeste a inscrição do teu trio, faça agora, mano. Não faz, podes perder tempo, não fica maluco. Faça a inscrição do teu trio, mano. Porque as vagas estão a acabar, mano. E só para dizer também que há trios que são indiscutivelmente bons, de extrema qualidade, já têm as suas vagas garantidas, né? Claro, exatamente. Os melhores. Então, faça a inscrição do teu trio, não perde mais tempo. E será Trio Arena, como vocês já sabem. Nós estaremos a pegar aí os trios. E atenção, manos, atenção, uma informação extremamente importante para vocês. Vocês têm que estar extremamente organizados, porque nós seremos muito rigorosos no concerne a placements. Ou seja, vocês têm que ler as regras de uma forma muito precisa, manos, porque vocês estarão a enviar aí as fotos dos placements, das kills e por aí fora, não é? Yeah. Pelo menos uma pessoa do trio, ou seja, de cada trio, terá que abrir uma live, não é? Para streamarmos aí. Mas isso são informações que depois vocês verão. Verão, não é? Estaremos a entrar em contato com vocês, para todos aqueles que serão selecionados para participar do Forest Cup, porque yep. Sabemos que as vagas não são ilimitadas, não é? Então, yeah, mano, então, yeah. Muito boa sorte a todos os trios, mano. Yeah, yeah, yeah. Nos vemos no sábado, mano. Exatamente. É. E sem esquecer também, Igor, sem esquecer uma coisa que nós não dissemos, é que o People sabe, ou melhor, acho que pelo valor, né, do price pool que nós demos, isso será no servidor europeu, família. E se vocês do Brasil quiserem a cena, mano, têm que meter mesmo muitos comentários e muitos likes nesse vídeo, e a família? Deixem a cena acontecer e, como o Igor disse, nos vemos então no Forest Cup, família. Fiquem bem, Forsyth on top, we out.
a próxima isso. Sim, a próxima isso. Próximo. Como é que vai, cara? Calma, deixa eu ver o bagulho. Ok, agora tu começa já tipo mamba. E posso passar, né? Ou seja, as nossas inscrições já estão abertas. Tu que ainda não escreveste o teu trio, mano, tu tens que fazer isso agora. Não ficas sem vaga, depois ficas maluco. Faz agora. Não, então, mano, muita gente aí à espera e a fazer as inscrições. Me perdi. E o próximo e segundo tópico é basicamente as categorias dos players da Foresight, mano. Yes. É de me informar principalmente que. Não, Formar. Mas a minha câmera tá. Então é nós falar o primeiro. Não, vou dar uma dica. Vou dar uma dica já, tipo, acabei de falar. E a família, então, foi praticamente isso que nós temos a falar sobre a Foresight Prospect. E, eixa porra. E eu acho que muitas das pessoas têm tirado a patente dessa categoria. Então, por favor, família, comecem a levar essa cena muito mais, tipo, comecem a levar essa cena de uma maneira muito mais, eixa porra. Como vocês todos já sabem, né? A Foresight agora é uma marca internacionalmente reconhecida. Quero com isso dizer que o nosso novo logo já está praticamente a dar na cara, mano. Porque está mesmo estranho com o logo, né? E a nuvem. Ei, cara. Meu Deus. Então, pessoal, fiquem atentos, né? Você é nada mais, nada menos que as últimas atualizações da team, mano. Exato. Como vocês já sabem, o nosso. Ei, porra! Bora! Bora! Tá gravando aí? E o segundo e próximo tópico é basicamente vos informar que. Jovem Colo. Olha, deixa eu ver.